Ué. Isso vai dar um bom lugar. Eu perdi alguma informação importante, velho. Nada. Tá útil pra esse aí, velho. Já assistiu Power Ranger? É assim, Joaninha. Muito bom. Passivos. Jaula ativada. Estou sem carga. Te peguei. Resta um inimigo. Recarregando. Lá vai, Falcão. Recarregando. Magistrado. Nice. Na B e a Jet subiu o céu, tá, time? Já subiu, né? Ó, deu dois dash, velho. Spike plantada. Onde estão os filhos destruídos? Subiu meu filho da B, tá rei. Cuidado B, cuidado B. Nice. Boa. Tem bang do homem ainda, cara. Cobertura. Joguei a gente pro Rasso. Bem nosso. Tava bombeando pra mim. Quebrou tudo, mano. Tava bombeando. Matou. Tá, dois fundos. Depois aí, rei. Depois aí, vai ser caralho. Resta um inimigo. Já foi. Tá pra direita. Boa. Ai, que round bom, hein, mano. Nice. Recarregando. Ah, último jogador vivo. Tava a corda, isso não acho. Você tem fio. Plantei a Spike. Caiu. Essa fatiza. Nossa, eu pensei que fosse perder. É maluco, velho. No meio. Quase que vai quê? Vê deles. Eles têm que parar no B agora. Com certeza. Fico destruído. Pode ter um meio aqui, não tem um. Eu jogo meio, mas não pode jogar o 6-3. Tem um bang e uma cacaragem. Meio. CP. Parece bom, meu homem. Obrigado, CT. Último jogador vivo. Resta um inimigo. Não se mete comigo! Amassou, boa, né? Porra, boa! Nice, vambora. Aquela play foi boa, hein? O cara me bangou, mano. Aquela play foi boa, hein? Embaixo. Spike plantada. Resta um inimigo. Já o lance para. Brincando. Bota! Joga muito. Eu falei que eu confiava. Fala dele, fala dele. Mapa. Na moral, você morreu. Dá nada! Cuidado. Tem um de retake. É isso. 120 jet. Mano, tá daqui, viado. Spike plantada. Posso bangar pra você sair, mano. Iniciada. Ah, espera ele escorrer pra você. Vem na música. Onde estão escondidos? Cara, não, eles não sabem do Cypher. Bora. Não trabalhamos com Jet, mano. Porto de choque. Te peguei. Jet meio, ela. Cuidado. Inimigo no meio. Recarregando. No meio, mercado. Ultimate pronta. Ah? Que onde estão escondidos? Jaula ativada. 3 de 5. Eu pego essa aqui, Joy. Spike plantada.
Mano, acho que ela vai garagem. Ela voltou. Lá vai Falcão! Garagem! Jaula ativada! Sim. Ô Lobato, cartão inimigo. 4 DCP destruído. Vou clicar. Câmera derrubada. Último jogador. Ai, vivo. Vacilei. Nice! Boa. Primeira vez aqui, seja bem-vindo, meu patrão. Bastante seu time. Câmera derrubada. Jaula ativada. Cuidado. Acho que eles vão entrar aqui não, velho. Não sei por quê. Tudo assim. O Cypher tá avançado com a câmera agora. Eu vou olhar fundo aqui, tá? É, o Cypher tá no meio do bomb. Onde estão os caras? Quer virar? Pera que eu vou bangar ele. Eu vou bangar o Cypher. Deixa eu picar mais uma vez. Banguei ele. O Diego. Cada um inimigo. Magistra. Boa, guys. Nossa, velho. Aqui, tô avançando na A aqui, velho. É melhor sair da frente! Eu tô aqui em mim. Meu Deus. Abriu rua aí. Bem na cara. Deadlock rua. Esse doeu. Tô museu, velho. Cada um inimigo. Onde estão escondidos? Jaula ativada. Ultimate pronta. Ah, eu tô quebrando pra caralho. É shift até o final. Eu nem queria. Restam 30 segundos. Jaula ativada. Achei você. Correta, um inimigo. Voando, velho. Um tiro. Spike um tiro no nele. Chão, B. Restam 10 segundos. Spike plantada. De esquerda. Nice, amassou, gente. Viado, tu pegou o cara no ar, tu tem noção disso, mano. Preciso esperar. Jaula ativada. Peguei, achou. Só eu te vi. Boa. Plantada. Onde estão escondidos? Resta um Ultimate inimigo. Pronta. Mob também. Aqui. Último jogador vivo. Onde vê? Tá na minha frente. Bora pegar esse B pra nós aí. Último jogador vivo. Ah, ele abriu no time. Jaula de bala. Meu território! Minhas regras! Preciso esperar. Resta um inimigo. Cara, eu tô muito mal. Você ganhava, cara. Eu tava aqui, mano. Agora. Achei você. Ué, voltou? Você foi embora, cara! E se você quiser ver mais gameplays como essa, me segue lá na Roxinha e vem acompanhar o meu trabalho. Faço lives por lá e os horários estão aí na descrição. Então é isso, até a próxima e valeu!